Nossa, Larissa, tem 2 dias que a gente já está morando nesse lugar. Nossa, tá tão tranquilo. Nossa, tão bom. Aqui é uma paz, né? É verdade, viu? Ainda bem que não tem nenhuma vizinha, um vizinho chato, né? Ah, ainda bem mesmo, né? Tivemos sorte. A gente pode fazer o que quer sem que ninguém reclama. Apesar que também a gente é bem de boa, né? A gente não é bagunceira, nem coloca música alta, nem nada. Mas, nossa, eu tô amando morar aqui em Brookhaven, ainda mais nesse bairro. Ah, eu também, viu? Mas, bom, a gente pode sair, né, pra fazer alguma coisa depois. Ah, pode ser. Eu preciso também fazer mercado, sabe? Que só tem uma pouca É. coisa em casa. Aí a gente vê o que a gente faz, tá bom? Tá bom então, Sara. Finalmente cheguei aqui em Brookhaven. Passei, né, uma semaninha de férias lá em Bibilundilândia. Foi muito bom mesmo. Nossa, me diverti horrores. Ai, fiquei toda bronzeada, que eu amo. Peguei uma praia. Nossa, que lugar bom demais. Só que agora, né, vamos voltar pra realidade. Vamos voltar pra cuidar do meu bairro, né, da minha rua, que é maravilhosa. Não tem vizinho nenhum. Ai, ainda bem, né, porque assim, toda vez que tem vizinho, é uma coisa horrível, uma coisa péssima, entendeu? É muito chato, porque eu tenho que ficar sempre cuidando, sabe? Pra que tudo ocorra bem. E, enfim, eu vou lá passar, né, no salão de cabeleireiro, né, do meu amigo Marquinhos, pra gente poder conversar um pouco, pra eu poder saber o que aconteceu. E quando eu fiquei nessa uma semaninha de fora, porque assim, né, fofoca sempre tá tendo, né? Ó, meu amigo aí, Best! Olha que chegou! Oi! E aí, amigo? Não, depois eu tenho que marcar uma hora aí no salão pra você poder, né, fazer aquela definição no meu cabelo enroladinho. É verdade. Inclusive, tá precisando de uma hidratação, né? Ah, é. Eu peguei uma praia, agora tão salgada que ressecou todo o meu cabelo. Mas, ô, amigo, deixa eu te falar. Aconteceu alguma coisa, assim, de interessante? Porque, hey, né? Vim aqui Ah! atualizar das fofocas. Sim, aconteceu no seu bairro. Ah, o que aconteceu? Minha casa pegou fogo! Não, não, claro que não. Não aconteceu nada com sua casa, entendeu? Só duas moradores que você mudaram pra lá. Quê? Como assim? Tem duas vizinhas na minha rua agora? Sério? Você tá falando sério, Marquinho? Sim, elas se mudaram juntas porque elas são amigas, entendeu? Você pode fazer amizade com elas. O quê? Amizade? Tá louco, menino? De onde você tirou amizade? Eu tenho que saber se elas são boas mesmo o suficiente pra morar ali no meu bairro. Ah, que assim, Margarete, tava pra vender, né? Não é você que manda no bairro, né? Mas tudo bem, eu acho que elas vão continuar morando lá mesmo assim. Ó, você não me fala isso não, porque você sabe que eu sou quase a dona de lá, tá? Minha mãe nasceu lá, meu pai, entendeu? Meus avós nasceram lá naquela casa e eu vou nascer. Quer dizer, eu já nasci no caso, eu nasci naquela casa. Então você, olha, eu sou quase dona daquele lugar. Então eu quero lá tudo certinho, tudo bonitinho. E você, aquelas meninas parecem ser aquelas que fazem muita bagunça? Fala aí, ó. Não, elas são bem de boa, sabe? Elas não bagunçam, não. Ai, você sabe que eu gosto de silêncio e calmaria. Então, se não tiver, eu vou brigar, entendeu? Mas obrigada, né, Marquinho, por me falar essa coisa. Você acabou com o meu dia, literalmente. Eu não queria ter vizinha, não. Mas, enfim, tchau. Ah, então tá, né? Tchau. Ai, meu Deus do céu, sério. Por que que ninguém pediu dessas meninas morarem lá? Eu falei pro prefeito que não queria ninguém sendo minha vizinha, mas ele não me ouve. Eu não vou votar nele nessas eleições de novo, não. Não vou mesmo. Ele não fez o que eu pedi. Ai, meu Deus, agora eu tenho que ver, né, quem são essas meninas que moram na minha rua, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Meu, ó, duas riquinhas, é isso? Uma tem Ferrari e outra tem Lamborghini. Ah, pelo amor de Deus, né? Eu vou parar meu carro no meio da rua mesmo e vou bater na porta delas. Vai descer daqui primeiro. Toc, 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 Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Quem é você? Eu sou a Larissa, prazer, e você? Prazer, eu sou a Margareth. Sabe aquela casa vermelha, bem ali, ó, ali? Ah, sei, sei. É sua? É minha, eu moro lá, eu tava de viagem, cheguei agora. Ah, E. oi? Ó, você é a vizinha da frente? Sim, sou eu mesma. Acabei de chegar do mercado. Você quem é? Eu sou a Margareth, moro naquela casa vermelha ali, tá bom? Ah, prazer, Margareth. Eu sou Então. a Sara. Ah, Larissa e Sara, né? Olha só, Sim. meninas, eu moro nessa rua já tem anos, tá? Eu tenho 25 anos. Então, eu moro 25 anos, meus pais moraram aqui, meus avós também. Então, assim, eu praticamente sou a dona da rua, tá? Eu não quero que, tipo assim, vocês façam muito bagunças, tá? É pra gente poder ter um convívio legal, porque todos os vizinhos que vieram morar aqui, todo mundo foi embora. Todo mundo foi embora? Por quê? É, todo mundo vai embora, porque. Não, eu também não sei.
eu sou tão legal e de boa. Mas... Ah, entendi. Mas, bom, fica tranquila que a gente não é de bagunçar, sabe? A gente também não gosta de barulho. É, a gente é bem tranquilo, assim, sabe? Ah, entendi, meninas. Que ótimo. Então, assim, a gente não vai ter problemas nenhum, né? Então, tá bom, meninas. Vejo vocês mais tarde, algo do tipo, né? É, uhum. Mas, assim, né? Vocês nem fizeram um bolinho pra mim de boas-vindas. Ah, mas, gente... assim, a gente não sabia que você morava ali, né? É verdade. A gente pensava que, tipo, aquela casa tava pra vender igual a nossa. Claro que não. Ai, meu Deus. Mas tá bom, já começamos errado, mas tudo bem. Tchau, meninas. Ai, tchau. Quem chegou aqui primeiro foi ela, né? Não a gente. Ela que tinha que dar alguma coisa pra gente, né? Mas deixa isso pra lá. É, pois é, né? Achei meio estranho o jeito dela, né? Espero que ela seja uma boa vizinha e que nos deixe em paz, né? Mas eu vou lá, amiga. Preciso guardar essas compras, tá bom? Tá bom, então. Vou fazendo meu almoço. Tchau. Tchau. Bom, já almocei, né? Já lavei aqui a louça. Agora eu vou lavar meu carro, né? Porque ele não tá tão limpo assim. Então, bom, eu vou lavar um pouquinho ele. Então, vou pegar aqui os meus materiais de limpar. Ai, meu Deus, viu? Alguma coisa tá me dizendo que eu preciso ficar de olho nessas boas vizinhas. As vozes da minha cabeça estão me perturbando, falando: Margarete, vai olhar o que elas estão fazendo. E eu vou ficar de olho mesmo. Olha, não é à toa que eu tenho esse binóculo ultra bom, entendeu? Não é à toa mesmo. Então eu vou usar ele com muita sabedoria. Eu vou ficar de olho em tudo o que elas forem fazer. Porque, pelo amor de Deus, essas meninas são duas novinhas, deve ter o quê? Uns 20 anos. Tem que estar de olho. Então, são tudo menina ainda. Tem que ficar de olho em tudo, entendeu? Olha, eu quero que esse bairro seja impecável. Eu deixei ele todo impecável esses anos todos pra vir duas menininhas quase adolescentes vir estragar o meu bairro. Não mesmo. Então agora eu vou ficar de olho aqui, ó. Deixa eu abrir minha varanda. Deixa eu ver. Que tá acontecendo? A menina tá usando tudo isso de água pra lavar esse carro dela? Não, só pode ser brincadeira com a minha cara. Não, não acredito. A água da rua vai acabar. Eu não vou ter água pra tomar banho nem pra lavar meu quintal amanhã. Não, não. Não, não, ela não pode usar. É só 10 minutinhos. Ela deve estar em uns 30 já. Não, peraí, eu vou ter de carro que eu tô cansada. Licença, licença, licença. Oi? Licença, querida. Quanto tempo você tá usando essa mangueira? Ah, uns 10. Não, pera, 8 minutinhos. 8? Você só tem mais 2 minutos pra usar, então. Porque é só 10 minutos por pessoa. Até menos, tá, querida? Essa água da rua aí, ela acaba, depois não vai ter pra mim, não, tá, querida? Sério? Nossa, não sabia que não, é, mas... É tudo junto, o encanamento dessas casas, tudo interligado por baixo da terra. Então você tem que tomar cuidado, tá, querida? Para de usar água. Não, ó, daqui. Isso, tira isso daqui, eu vou colocar aqui no canto. Ó, já lavou o carro, tá meio... Não tá muito bom, não. É só você pegar um pano e limpar todo, tá? Usar água... Margarete, não é assim, né, que você fala com as pessoas do nada e tirar as coisas da mão das pessoas? E daí, querida? Eu falei que a água não dá pra usar... Tá? Não, não adianta. Ah, eu não sabia disso, ué. Agora tá sabendo. Pelo amor, 10 minutos usando água. Não, pelo amor de Deus, a água do mundo vai acabar desse jeito, tá? Então, já avisa a sua amiguinha, tá? Ai, pelo amor de Deus, tá? Tá. Tá bom, licença. Ai, a Ivy tá pensando que é o quê? A dona da rua agora? Ninguém me disse que tem dona aqui na rua e não tem que ter, né? Ai, pelo amor de Deus, ô Sara. Que foi, amiga? Tá tudo bem? Não, tá nada bem. Sabe aquela vizinha? Sei, o que tem? Ah, ela é muito... Tá chata mesmo, porque assim, ela tá espionando, gente. Ô, Margarete! Ai, ai. Espionando? Como assim, Larissa? O que que tá acontecendo? Então, é porque assim, Sara, eu fui lavar meu carro, né? Assim como eu costumo lavar, porque tava bem sujinho. Aí eu tava usando aqui uns 10 minutinhos ali, né? De lavar meu carro. E a Margarete já foi reclamar que a água do mundo vai acabar, sei lá o quê. Ai, pelo amor de Deus, só 10 minutos lavando o carro, isso não limpa nada. Vixe, será que essa vizinha aí é bem da encrenqueira? Peraí, tô escutando barulho, peraí. Olha ela ali em cima, fingindo a gente, eu vi ela! Eu vi ela com binóculo. Ai, ai, viu? Pelo amor de Deus, ela é muito fuxiqueira. Ai, era só que faltava a gente não ter mais paz por causa dessa vizinha. Mas enfim, eu vou ter que, né, tirar a grama aqui que tá alta. Eu vou ter que usar o aparelho de cortar grama. Espero que ela não venha reclamar. É verdade.
verdade, viu? Mas, bom, agora eu vou ter que lavar o resto do meu carro, né? Sem a água. Vixe, amiga, boa sorte pra você. Bom, agora eu vou cortar a grama, viu? Porque tá precisando, tá cheio de bicho aqui. A pessoa não limpava direito esse quintal. Vou indo lá, tá bom, amiga? Tchau. Tá bom, então. Tchau. Eu ouvi tudo que elas estavam falando e já começou a falar mal de mim. Então agora mesmo que eu vou passar a olhar tudo que elas estão fazendo. A outra falou que vai fazer o quê? Vai cortar grama? Não, ela falou que tem um monte de bichinho. Esses bichinhos foi eu que coloquei, essas minhoquinhas e lesmas, tá? É porque eles ajudam a fazer uma boa grama. Eles comem todos os parasitas. Então tem que deixar eles mesmo. Eu tenho um monte na minha casa, não tem problema nenhum. Brão. Olha. Que, ah, não. Já começou um barulho todo? Que é isso? Pera aí. Brão. Olha isso, ele... Saram! Oi, minha querida. Oi, Margarete. O que você tá fazendo com esse binóculo na mão? É, eu tava vendo as estrelas. Diga. Estrelas, mas não tá de noite. Mas, querida, tem estrelas até de dia, tá? Deixa eu falar uma coisa pra você. Olha, esse cortador de grama, ele é muito barulhento. E também você está raspando muito das gramas. Você não precisa cortar muito. Tem que deixar bem altinho. Ô, Margarete, a casa é minha, a grama é minha. E eu quero cortar tudo, porque eu não gosto de sujeira, entendeu? E tá cheio de bicho aqui, isso me incomoda. Ah, os bichos aí? Foi realmente eu que coloquei, tá? Lesmas, minhocas. O quê? Elas comem todos os parasitas, isso é ótimo. Ô, Margarete, você não pode fazer isso não, ficar colocando bicho na casa dos outros. Eu vou colocar esses bichos no seu quintal. Já tem no meu quintal, Flor. E olha, não é que pra horror. Cortar não, tá? Isso tudo aí, é bom pra grama aqui das casas e também, ó, tá tudo horrível, você corta feio. E também esse barulho é horrível, tá? Horrível é você, não dá, eu preciso limpar, eu não gosto de ficar com a casa suja, Margarete. Eu vou ter que ligar pra polícia porque eu quero silêncio, eu quero dormir. Dormir essa hora do dia? Claro, 3 horas da tarde, meu horário da soneca, você está acabando esse barulho. Ai, ninguém merece, viu? Tá bom, Margarete. Meu Deus. Outro dia eu corto a grama, nem que eu tiver que cortar na tesoura. Ah, então pode cortar, desde que não faça muito barulho, tá, querida? Ai, vocês adolescentes só trazem problemas. Gente, que mulher fuxiqueira. Tava tão bom quando ela não estava aqui, tava uma paz. Agora eu não posso cortar grama, minha amiga não pode lavar o carro. Ai, ai, ninguém merece essa vizinha chata. Nossa, eu tô conversando aqui com meus amigos, né? Eles estão falando aqui, né? Se eles podem vir aqui na minha casa, né? Tipo assim, fazer um jantarzinho aqui entre amigos. Só que o problema é que desde que eu cheguei aqui nesse bairro, só teve, sabe, briga, sabe? Com aquela menina lá que chegou e quer achar a dona aqui do bairro. E aí, viu? Pelo amor de Deus, eu acho que não vai dar, porque ela sempre reclama do barulho, sei lá o quê. E eles falam alto, né? Mas, bom. Ah, quer saber? Eu vou chamar, sim. E eu passo pra eles falarem um pouco mais baixo. Bom, a Larissa acabou de mandar um convite aqui, né? Que ela vai fazer um jantar da casa nova dela. Mas, assim, eu não sei se eu acho legal todo mundo ir. Ainda mais com essa vizinha chata aqui do lado, que ela é encrenqueira. Ai, eu não sei. Bom, é melhor a gente nem fazer muito barulho, né? Deixar até as cortinas fechadas pra ela não ficar bisbilhotando a nossa vida. Mas eu vou sim no jantar da minha amiga, né? Afinal, é a casa nova dela e vamos, né, festejar. Ai, tá tudo tão tranquilo, né? Até agora não aconteceu mais nada, né? Só tirando o fato da menina ter usado metade da água da rua, a outra ter cortado grama e atrapalhado minha soneca. Eu acho que eu vou ter que dar uma olhada, assim, sabe? Pra ver o que tá acontecendo, Aninha. Deixa eu ver. Olha, não tem nada na casa dessa Larissa. Nada na casa dessa daqui. Mas eu acho que tá meio estranho. Pera aí. Ai, aqui, ó. Vou pular um pouquinho, ó. Deixa eu ver na casa dela se tá acontecendo alguma coisa. Essa Sara aqui. Tem ninguém, parece, na casa dela? Quem é isso? Oh, pera aí. Na casa da outra. Ó, outra ali. A Larissa tá ali. A Sara tá ali. As duas estão ali. Uma mesa grande daquela, cheia de comida. Que é isso? Oh, meu Deus, elas nem me convidaram. Olha só isso. Ah, não, eu vou ficar aqui, eu vou me agachar aqui. Tem muita comida só pra duas pessoas. Eu acho que elas vão fazer alguma festinha, alguma coisa. Isso não pode acontecer. Olha, tá vindo um carro ali, tá vindo um carro. Olha, estacionou duas pessoas? Quem são essas pessoas aqui? Amiga, vamos lá, amigo. Quer dizer... Ai, às vezes eu esqueço como você com a sua irmã. Ô, Larissa! Olha, chegou mais gente. Oi! Oi, pode entrar. Oi, gente. Oi. Licença.
Vanessa, tudo bem? Cheguei aqui pra festa. Oi, eu cheguei também aqui, ai, né, pro jantar. Que casa bonita de vocês, hein, gente? Parabéns. Ai, obrigada. Quem são esses, pelo amor de Deus? Olha, duas pessoas, o menino, né? A menina aqui, a menina. Ah, não. Eles vão com certeza ficar falando alto o dia inteiro. Vou espionar tudo. Mas vamos jantar, né, gente? Olha, eu preparei uma mesa super linda hoje. Ai, vamos, amiga. Eu tô muito com fome mesmo. Ai, vamos! Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Nossa senhora, hein? Que rango! Vamos comer tudo! Sim! Gente, fala baixo, viu? Porque tem uma vizinha aqui que ela não gosta de barulho. Ela é bem da encrenqueira. Então vamos falar assim, ó, bem baixinho, bem baixinho. Vamos comer, vamos dançar, gente. A gente precisa, né, celebrar a nossa casa nova. Tanto minha como da Larissa. É verdade, viu? É, super verdade. Ah, então vamos, gente. Olha, a gente pode dançar aquele passinho que a gente dançava quando a gente era da escola? Sim, vamos fazer. Vamos. Zigurigidum. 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 Nossa, gente. Bom relembrar os velhos tempos, hein? Sim. Uhul. A gente era muito feliz, hein? Não. E olha, esse carro aqui ainda... Não. Esse carro tá ligado, tá cheio de fumaça. Ei! Toc. Não acredito. Gente, fiquem aqui. Que isso? Tá bom, então. Oi, Margarete. Oi, guria. Dá licença, tô entrando. Deixa eu falar uma coisa. Tô ouvindo muito barulho, tá? Eu percebi que chegou duas pessoas aqui, tá bom? E olha, já são bem tarde. É bem tarde. 11 horas da noite, tá, Larissa? Tá, mas e daí? E daí o quê, mana? É, depois das 10 não pode fazer barulho, não, tá bom? É bom você... Ô, Margarete. Margarete, você não é dona nem nada daqui, é, tá bom? Você não é o prefeito, você não é a dona da rua, não é dona da casa, nem nada. Você não acha que você tá enchendo demais a paciência, não? É verdade, claro, viu? Claro que não, mano. Não tô, não, tá? E vocês duas, vocês têm que entender que esse bairro não é de vocês, não, tá? Vocês são jovens, mas eu não sou tão jovem. A gente assim mora aqui, Margarete. Você também, tá? Mas você não é dona nem nada daqui, tá? Gente, eu vou embora, tá? Desculpa, eu tô vizinha. Bem. A gente vai embora, viu, meninas? Que vizinha chata. Tchau. É verdade, que olha o que você fez, Margarete. Fez as visitas irem embora. Que coisa feia. Você não tem amigos e não quer que as pessoas tenham também. Então, Margarete, pelo amor de Deus, isso não é motivo. Ah, é muito motivo sim, tá bom? Olha, eu vou embora e eu posso desfazer todas essas casas aqui. Quer dizer, desfazer as comidas. Ah, peraí. Deixa eu ver quem vem aqui. Donuts! Margarete, sai daqui, isso daí é roubo, tá? Não deixei nada, olha. Você vai embora da minha casa agora. Ela pegou o polo! Margarete, vai embora da minha casa agora. Eu vou chamar a polícia se você não ir embora. Gente, essa vizinha pegou o bolo inteiro. Eu queria ela comer roubou. O bolo. Ai, sério, viu, Larissa? Eu não tô aguentando mais essa vizinha. Eu tô pensando em ir embora, porque assim, a gente não pode fazer nada. Você não pode lavar o carro, eu não posso cortar grama. E agora, nem trazer gente pra nossa casa, a gente pode. É verdade, ai, pelo amor de Deus. Ai, agora ela pode fazer tudo, né? Olha, ela não nem nada aqui. Então vamos fazer as coisas que a gente quer, pronto. Não vamos ligar pra ela. E se ela vir falar mais alguma coisa, eu vou bem denunciar ela, viu? Porque isso daí não pode, não. Ai, nem me fala, viu? Ela acabou com a nossa noite, mas tudo bem. Boa noite, amiga. Tchau. Tá, boa noite, Sarah. Ai, já acordei, tomei meu banho e comi muito daqueles bolinhos e refrigerante donuts que eu peguei ontem, né, da casa das meninas. Ah, eu acabei com aquela festa, foi ótimo, porque até levei comida pra casa. Eu não gosto de coisa assim, não, de festas. É, eu tenho que dormir. E, bom, já que ontem os caras me enchendo a paciência, eu vou ficar olhando na casa delas, o que, que elas estão fazendo. Porque eu sei que elas estão falando super mal de mim por aí, né? Então a gente tem que dar uma olhadinha. Ó, a casa da Larissa acabou de fechar aqui, olha. Meu Deus, até parece que ela imaginou que eu tava aqui. Olha ela ali, menina. Deixa eu ir lá atrás aqui, ó, na cozinha dela. Deixa eu ver o que tem de bom. Ela não preparou nada pra comer. E ela só tá ali, ó. Só tá ali de bom, ó. Meu Deus do céu. Vai preparar agora uma coisa pra comer? O que ela tá pegando? Deixa eu dar uma olhada. Bom, eu acho que hoje eu vou fazer um frango, né? Pra almoçar, mas... Margarete! Ai! Margarete! Cadê ela?
Meu Deus do céu, eu não tô acreditando. Ela tava me espionando esse tempo todo. Não, isso não pode, isso é contra as leis. Eu não posso espionar ninguém. Ai, ai, Viola, se ela fizer mais alguma coisa desse tipo, eu vou denunciar ela pra polícia. Ai, meu Deus, ela quase me viu, pelo amor de Deus. Eu só tava olhando pra ver se tava tudo certo. Agora eu vou ficar olhando a casa dessa Sara aqui. Eu sei que aqui nos fundos eu acho que dá pra entrar. Deixa eu ver. Ai, que pena, ela não deixou... Não, ela deixou aberto. Vou ficar olhando tudo. Ai, tô tão feliz com a minha Lady, a minha cachorrinha fofinha. Eu adotei ela. Ai, que linda. O quê? Ela adotou um cachorro? Isso não, esse cachorro vai ficar latindo o dia inteiro. Não, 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 não. Deixa eu dar uma olhada. Margarete! Sara! O que você tá fazendo aqui na minha casa? Nada, imagina. E esse binóculo? Meu Deus do céu. Ela tá te espionando, ela me espionou também. Ô, Margarete, eu vou te denunciar pra polícia agora. Chama a polícia, ela tá invadindo a nossa propriedade. Não tô não, olha só. Sara, deixa eu te falar, eu tava fazendo isso pra olhar o que você tava fazendo. Mas você... isso mesmo assim, é... Nossa, é invasão. Não é invasão. É sim, ela... é sim. Ela adotou esse cachorro aqui? Isso não pode, não claro pode. Claro que pode, ela, se ela quiser, ela adota um cachorro ou não. Ai, daí não vai não, olha só, vocês duas estão espionando mesmo, porque vocês só fazem tudo errado. Por isso que você não tem amigos, você é bem da enxerida, tá? Da mal-humorada, ninguém quer ser sua amiga, você vai ficar sempre sozinha, você não sabe se dar bem com as pessoas. Nossa, mas não vou lá assim não, Sara. Margarete, mas é verdade, olha o que você faz, a gente não pode viver em paz, a gente não faz, a gente não fala nada da sua vida, né? Porque você tem a sua própria vida, mas por que a gente não pode ter a nossa? É? E a gente não tá fazendo nada de errado, quem tá fazendo errado é você. E você olha... se acha dona da rua, isso é feio ficar, sabe, cuidando da vida alheia. Você tem que cuidar da sua, não da dos eu outros. Eu sei disso, meninas, mas é que, tipo assim, como eu passei tanto tempo sozinha, fiquei olhando a vida dos outros pra ver se melhorar. Sabe, mas eu acho que não foi uma boa ideia. Olha, desculpa mesmo por estar me intrometendo na vida de vocês. Eu gostaria de pedir desculpa pelo transtorno que eu causei. Eu prometo que eu não vou mais espionar vocês, sabe? A gente até poderia ter sido amigas. Tá bom, então. Eu perdoo você. A gente perdoa você, tá? Então a gente pode ser amigas, né? Mas tanto que você não fica mais espionando a vida dos outros. E se intrometendo. Tá bom, eu não vou mais ser chata com vocês, meninas. Eu prometo. Eu até gostei desse cachorrinho aqui, ó. Ah, que bom, né? Então assim, já pra comemorar a nova amizade, vamos fazer vários doces? Sim! Vamos!